Bom, se estiver chegando áudio e vídeo aí, por favor, me digam se vocês já estão pegando áudio aí e o vídeo, por gentileza. Se alguém tiver dado já F5, já estiver recebendo o sinal aí, só para confirmar, já que eu estou do lado oposto aqui do PC, eu não sei o que está acontecendo. Ok? Ok, então temos áudio e vídeo, né? Ok. Vamos lá, por aqui são 23 horas e 42 minutos. Aqui é o DJ Marcos de BH, Minas. Para quem está fora da assistindo o Juto Mixado, obrigado, boa noite. Vamos para mais um set. Infelizmente o Clever teve que perdeu, né, a transmissão no finalzinho, mas enfim, já estava na final. E daqui a pouco, depois de mim, volta o DJ, é os dois, né? O Clever e o Gimits com mais um bloco para vocês aí, ok? Eu só queria fazer uma resposta rápida aqui, de uma coisa que eu ouvi mais cedo aqui na transmissão de um dos nossos colegas aí. E, bom, eu queria só fazer uma ressalva rápida do seguinte. Eu toco já há 20 anos. Isso que eu aprendi. Uma das coisas que eu aprendi como DJ é que a característica principal que o DJ tem que ter é saber colocar as músicas certas na hora certa, numa pista, numa balada, enfim. E isso é. Não tem, tá, é indiferente a ferramenta que ele usa. Se ele usa timecode, se ele usa vinil original, se ele usa controller, isso é irrelevante. O importante mesmo é saber que você está na pista, fazendo todo mundo que está ali ao seu redor dançar, curtir bastante a noite. Se você usa vinil original, ou timecode, ou controlador, ou seja lá o que for, para quem está na pista é irrelevante, né? Então, o autêntico de. O autêntico é o cara que consegue fazer a galera dançar. O autêntico DJ é o cara que consegue distrair, que consegue. É o cara que consegue entreter o público que está lá curtindo o som dele. Então, se ele está tocando com vinil original, se ele opta por tocar com vinil original, bom para ele. Mas se tem outros que usam timecodes, controladores, enfim, o trabalho, a qualidade do trabalho não vai mudar. Pelo contrário, pode até ser superior. Até porque você está usando músicas com qualidade de MP3, você está usando músicas com metrônomo mais regulável, o que não acontecia na década de 70 e 80. Se você for observar as músicas da época, você não consegue fazer um set 100%. Sempre tem aquela sambada das músicas, mas por quê? Porque as músicas não tinham metrônomo à altura do que são hoje. Então, o DJ mesmo, autêntico, é aquele que chega na pista e faz a galera dançar e ponto. Se ele está usando tablet ou notebooks, igual a gente vê aí, para quem está na pista, isso é irrelevante. O importante é que ele está fazendo todo mundo dançar. Hoje você pega aí, por exemplo, DJs que participam de torneios mundiais, inclusive tem um concurso famosaço que é o Red Bull Freestyle. Você não vê o cara usando vinil original, é muito difícil. 90% dos DJs que estão lá estão usando Serato ou Traktor. E será que esses DJs não são autênticos porque eles estão usando timecodes? Fica a pergunta aí, né? Então vamos lá. Set especial mixado pelo DJ Marcos. DJ Marcos. DJ Marcos.
Estilos musicais, tendências e DJs. Shake, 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 shake.
Cha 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 c
Aí, mais um set finalizado aqui do Junto e Mixado, por aqui, meia-noite e 11, desculpa aí, um minutinho de atraso, Clever e Gimmits, vou passar a bola para os senhores aí, foi um set aí de breaks, espero que vocês tenham curtido, quem não curtiu, desculpe aí as gafes, a gente foi tudo meio na correria aqui, cheguei um pouquinho atrasado, enfim, vamos passar a bola para o DJ Clever e Gimmits, para eles darem sequência, finalizarem o último set dessa segunda-feira. E no mais, boa noite para todo mundo. A gente se encontra na próxima edição aí do Junto e Mixado, ok? Vamos passar a bola para os caras aqui. E continue aí no Junto e Mixado. Para você que quer acompanhar nossa programação semanal também, nós temos as reprises aí durante a semana. Tem o nosso canal no YouTube, que é o Junto e Mixado. E tem também a nossa página no Facebook. Passa por lá, curte a gente, acompanha o nosso trabalho aí. Você vai curtir muito, muito, muito. No mais, brigadão, boa noite. Até a próxima edição.